tra poco. Ah, tomei nas costas. Nigga, what the fuck? Que? O cara veio dar e você veio. Viu? Ah, cima. Porra! Eu ia soltar a mira, mano. Eu ia soltar a mira. Eu nem sabia que ele puxava a mira tão rápido. Caraca! Meu Deus, cara. Eu achei que eu tinha matado, mano. Tirei a mira e eu... Não matei não.